Fala rapaziada, tudo bom? Manos, videozinho rápido hoje, dica aí para ganhar muito dinheiro e XP no Forza Horizon, que consiste no seguinte. Bom, a dica é o seguinte: primeiro tem um carro aí da Fórmula Drift de preferência, não necessariamente precisa ter no início, mas é bom por conta dessa habilidade aqui, ó, você vai em maestria de carro. E aqui na maestria, essa daqui de cima que permite que o multiplicador chegue até 7, demorou? Então fechou. Vai comprando até chegar naquela habilidade. Comprou, o que você vai fazer? Mano, fica driftando, velho. Pega aqui nessa retona aqui do Forza. Aproveita, ó. Mano, fica driftando. Vai do início, vai lá da ponta dela até a outra ponta. Vai driftando, vai ganhando aquele ponto ali em cima. Aí tá vendo o multiplicador? Ele tá aí, não. 1,7, 1,8. Com a habilidade que eu coloquei, ele vai até 7. O normal vai até 5. Mas no início, mano, se não tiver carro da Fórmula Drift, pode fazer com carro normal também, vai até 5. Lembrando que você só pode farmar no máximo até 10 estrelinhas por vez. Demorou. Então, só para resumir, você vai ganhando aquilo ali, vai fazendo, vai fazendo. O que que você vai farmar? Você vai farmar esses pontos aqui, ó. Esses pontos para comprar essas paradinhas aqui. Demorou? Então farma bastante, ó. Tô com 31 ali, mas farma o máximo que você conseguir, porque por carro você vai usar 5, tá? Então você vai usar 5 por carro. Então demorou? Utilizou, depois você vai fazer isso aqui, quer ver? Certo, rapaziada, agora estamos aqui na concessionária que vocês vão fazer o seguinte. Então, depois de farmar a pontuação, vocês têm que ter 40 mil, manos. 40 mil pra quê? Pra comprar o Willys aqui, ó. MB Jeepzão. Então, compra o Willys. Bora comprar o Willys aqui. Eu vou comprar até um novo. Aqui, ó. Compra o Willys. Pá, 40 mil. Comprou. Coisa linda. 40 mil baratinho, top. Vai aqui adquirir o nosso carro, vai salvar. Beleza. Tá na mão, o Willys é nosso. Tá, sai aqui. Certo, rapaziada, agora que é o esquema. Então é o seguinte: farmou a pontuação, lembrando que vai ser 5 pontos daqueles lá que você vai ficar farmando por carro, tá? Então é bom farmar bastante para depois você sair comprando os Willys e fazer a roleta. Comprou o Willys, mano, é o seguinte: vai aqui em carros, maestria de carro. A gente vai comprar o primeiro, que já dá 7 mil de XP, ou seja, vai ajudar a gente a upar o nosso level também e ganhar aquela roleta por upar o level. Isso aí já vem de bônus. Vai comprar a primeira, vai comprar essa do lado aqui. E vai comprar a de cima, que é uma super roleta. Comprou, ele já vai girar. E aí, irmãos, é o seguinte: é a roleta tripla. Ou seja, a chance, por exemplo, aí. Tá vendo? Ganhei 25 mil, mais uma buzina, mais um carro Forza Edição Horizon. Ou seja, só para me vender aquele carro ali, já paga o Willys. Isso se a pessoa quiser vender, ou seja, além de você farmar muito dinheiro, muito XP, vai ganhar muito carro também. Então, rapaziada, se gostou da dica, deixa o like aí, tamo junto, compartilha e valeu!